meus queridos? Um Honda Fit. Estamos equipando aqui, vou falar de cada acessório que foi instalado nesse carro. Colocamos vários produtos, vários equipamentos. E vou falar de cada um deles agora nesse vídeo. Vou começar mostrando aqui, ó, o kit de faróis auxiliares. Esse aqui é uma versão 2012. E o Honda Fit, ele tem várias versões desse para-choque, né? O 2012, os milhas é esse modelo aqui. Fizemos a ligação dele, ele vem um kitzinho completo com botão, chicote, bem fácil de instalar. É removido o para-choque e colocado o interruptor aqui, ó. Então, aqui ele foi ligado no pós-chave. Quando liga a chave dele, deixa eu pegar a chave dele aqui. Aqui. A chave dele original. Quando liga aqui o contato, ele ativa o painel aqui e já deixa o milha aqui apto para ligar. Então, ó, ligou a lanterna, ele já ativa o ledzinho verde aqui, indicando que o milha está ativo, né? Aí aqui, ó, o kit de milha, colocamos as lâmpadas de LED também nele. Colocamos a fita Daylight, DRL, e o ledzinho aqui na lanterna. Ficou show. Ó, tudo em LED. Deu um acabamento. E essa fita LED aqui, colocamos bem na borda dos faróis. Não precisou desmontar, não precisou fazer nenhum tipo de adaptação. E ele também tem a função setas, que quando dá a seta aqui, ó, no bracinho original, ó lá, ele vem com essa seta sequencial aqui. Ó lá, dá um efeito muito legal, ó. Ali manteve o coisa aqui na lateral, ó, seta sequencial. Muito 10, né? E essa fita de LED nós conseguimos colocar em diversos carros. Dá pra colocar, nossa, eu já fiz vários Cretas, Kicks, igual esse aqui, ó, que também nós colocamos. Aqui tá colocando os bancos de couro, ó. Os meninos estão no trabalho, ó, colocamos a fita LED. E aí repara, ó, ele vai bem na borda do farol. Não precisa fazer nenhum tipo de adaptação pra não atrapalhar a sua garantia. E o efeito, ó, muito bonito. Olha que legal. Beleza? Não para por aí não. Além desses itens, colocamos também os protetores de para-choque. Olha lá. É um kit de proteção. Vai tanto nos para-choques dianteiros quanto no traseiro. E no traseiro ele vem com um borrachão grandão. Além desses nos cantos, ó, ele vem com um borrachão grandão. Esse kit aqui vai praticamente em quase toda a linha Honda. É bem legal. Também colocamos um engate reboque, bem reforçado, com a elétrica, muito importante. Tem ligações aí que o pessoal não faz elétrica, aqui a gente faz elétrica e liga no padrão Carmanguia, né, que é o que a maioria utiliza. Além dos borrachões, sensores de estacionamento, o modelo embutido, que fica bem rente ao para-choque, show de bola. Película filme, rack de teto, esse aqui da marca Ike Max, suporta aí até 60 quilos. As calhas de chuva ele não colocou agora, colocou na primeira visita que fez com a gente. Módulo de subida que ligamos no controle original, na chave original, que aí a hora que aperta aqui o travamento, ele faz a subida automatizada dos quatro vidros. Tudo plug and play, sem fazer cortes nem adaptações. Muito show de bola. E desativando aqui, já libera aqui o carro, a abertura, isso, tá aberto. Também soleira aqui das portas, esse aqui é o modelo resinado. E a multimídia aqui também, esse aqui é o multimídia no padrão original, uma multimídia Android que tem a câmera de ré, bem legal. Tem que ligar a multimídia ligada, olha a multimídia aqui, ó. Tem que apertar o botão pro bonitão ligar. Mas tem umas que liga a partir da virar da chave, ele liga. E outros modelos você tem que fazer a ligação aqui manual. Aí tem a câmera de ré. E multimídia tem várias opções, várias versões. Aí a gente pode passar os modelos disponíveis. Beleza, galera? Nesse Honda Fit foi feito esse serviço.
Mas ainda temos outros produtos, né? Temos frisos laterais, temos protetor de cárter, temos um baú, transbike e vários produtos para equipar o seu Honda Fit. Beleza, galera? Vou finalizar o vídeo, vou deixar nossos contatos aqui de Facebook, também de Instagram e nosso contato do WhatsApp, onde passamos orçamentos, tiramos dúvidas e é só falar com o nosso time que passamos aqui os orçamentos. Galera, agradeço muito por assistirem o vídeo, não esqueçam de clicar no joinha, se inscrever no nosso canal e até o próximo vídeo. Valeu!